cigarro com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Na segunda edição do acampamento literário em Tapes, na Praça Rui Barbosa. Estou com duas contadoras de histórias que acabaram de sair de encantadoras, né, histórias, animaram a galera que vieram até aqui, as turmas das escolas, e vamos saber um pouquinho mais sobre elas então. Rosane, tu está aqui na segunda edição, ano passado fez sucesso com a garotada, né? Qual a sensação de estar aqui novamente? Primeiro quero agradecer, né, a Lagoa TV, que está sempre cobrindo assim, os eventos aqui em Tapes. Não é o primeiro evento que eu participo, então eu já conheço bem o trabalho de vocês. E a sensação sempre é muito boa, porque Tapes ela investe bastante na educação e na cultura para a comunidade em geral. Um evento democrático que acontece numa praça, onde pessoas de todas as idades podem ter acesso, principalmente o público estudantil. Então é um prazer muito grande. E nós estamos aqui no segundo acampamento literário, participando com o 13º Encontro Nacional de Contadores de Histórias ao pé do ouvido. Então me sinto bastante feliz e honrada por poder participar desse evento maravilhoso e ainda contribuir com este trabalho, podendo convidar pessoas, né, de todos os lugares aí do nosso Brasil para virem conhecer Tapes, o povo de Tapes, e também trazerem um pouquinho da sua cultura, seu trabalho. Com certeza. E as atividades seguem. Qual é a programação das tuas histórias aqui para a galera? Conta um pouquinho para o pessoal ficar ligado e conseguir vir participar. Então, todos os dias de hoje, né, de terça até sábado, na parte da manhã, das 9 até as 11 horas, em várias tendas, são 5 tendas, onde 5 contadores de histórias estarão à disposição, mais contadores de histórias que estarão indo nas EMEIs, Asilo, APAI. Então tem uma programação também paralela, certo? E também nós temos na parte da tarde, de terça a sexta, que também contações de histórias das 14 às 17 horas. É bem intenso, todo mundo convidado, não vai parar, as contações de histórias estarão sempre aqui disponíveis, e à noite tem a programação do evento, né, com os artistas locais. E uma coisa legal que temos que ressaltar é que este ano as tendas, elas recebem, elas estão homenageando artistas locais, professores que fizeram a história da cidade de Tapes. Então venham conhecer um pouquinho da história com os mediadores, que são os estudantes, né, do curso normal, curso de magistério, que estão aqui recebendo o público, está sendo bem legal. E dentro do teu repertório de histórias, Rosane, qual é a história que, na tua opinião, vai mais chamar a atenção da garotada? Eu vou contar uma fábula africana, que é A Tromba do Elefante. A Tromba do Elefante é uma história que eu gosto bastante, as crianças curtem. E eu conto histórias também do meu repertório, porque eu também sou escritora, então eu conto as histórias do meu repertório como escritora. Mas essa faz bastante sucesso entre as crianças. E não só as crianças, né? Porque, pessoal, histórias são para todas as idades. Não temos aqui restrição de idade. Venham, é para adultos, pessoas mais experientes, todo mundo tem que ouvir histórias, né? Esse é o nosso fundamento aqui. Todo pessoal que trabalha com histórias trabalha de pessoa para pessoa. Então, nós somos os únicos seres, né, que conseguimos contar nossa própria história. Então, venha fazer a sua história aqui em Tapes, venha participar conosco. Com certeza. É muito bacana porque os adultos se pegam encantados com a história e voltam, né, à sua vida de criança, um momento de descontração. Então é gostoso para todas as idades, né? Exatamente. Todo mundo se identifica ou então relembra da sua própria infância, se reconstrói e é isso, né? Contar histórias, eu acho que é um mosaico, né? Nós vamos encaixando assim as pecinhas e vamos nos construindo como seres humanos, tá? Perfeito. Muito obrigada, Rosane. Estamos aqui também com uma outra contadora de histórias, a Josi. Josi, é a primeira vez que tu vens para Tapes? Primeira vez, olá, bom dia. Um prazer imenso estar aqui em Tapes para participar desse grande evento, que é uma festa da literatura, uma festa das histórias. Eu venho de Chapecó, Santa Catarina, e é um prazer estar aqui hoje.
Já contei histórias agora pela manhã para uma turma, para duas turmas aqui do ensino público, e eu acho muito bacana que um evento como esse possa oportunizar para os estudantes das escolas públicas, para a comunidade em geral, para poder sentar, ouvir uma história, suspender o tempo. Quando a gente para ouvir uma história, a gente olha para dentro da gente mesmo, né? E nós, como contadores de histórias, tem contadores de histórias do Brasil inteiro aqui essa semana, então isso é bem importante também que a comunidade venha para conhecer os artistas que estão na cidade. É uma oportunidade de encontro e de troca de culturas. Acho que vai ser bem bacana essa semana aí. Com certeza. Tu veio de Santa Catarina, Chapecó. E o que que tu tá achando da cidade de Tapes, da energia das crianças? Tá sendo bacana, a galera tá curtindo. O que que tu tá sentindo? Eu cheguei ontem à noite e já quando a gente chegou já foi assim super bem acolhida, as pessoas são super prestativas, assim, tá sendo muito bacana. As crianças também com um olhar super atento, ouvidos generosos, né, dispostas a ouvir, a experimentar essa experiência com as histórias, com o lugar, com a praça. Tá sendo lindo, muito bom mesmo. E conta um pouquinho da tua trajetória na contação de histórias. Como que tu entrou nesse mundo tão mágico? Eu comecei no teatro, quando era criança ainda. As primeiras experiências na escola, assistindo espetáculos. Por isso que eu acho que também essa oportunidade que as crianças têm de assistir aqui também é uma maneira de despertar nelas, né, o artista que cada um tem dentro. Então eu comecei no teatro e depois eu fui acadêmica de letras, né? Sou professora de língua portuguesa e literatura também. Então uma coisa foi juntando com a outra, essa paixão pelas histórias, pela literatura oral, se juntou com a atriz que eu já era. E aí estamos aí há 15 anos contando histórias. Bacana. E até quando tu fica em Tapes, qual é a tua programação de contação de histórias aqui na praça? Eu fico aqui em Tapes até sexta-feira, todos os dias, manhã e tarde, aqui na praça, cada dia numa tenda diferente, junto com vários contadores de histórias do país inteiro que estão aí. E eu vou contar vários contos da cultura oral popular brasileira. E no meu repertório tem histórias de Saci, tem muito caos, né? Essas histórias que as pessoas contavam antigamente, história de onça. Hoje eu contei os contos de adivinhação, que também são histórias tradicionais da nossa cultura popular. E assim, para cada público, a gente vai escolhendo um repertório diferente de histórias.